E quais são as causas comuns para você roncar e também ter a apneia obstrutiva do sono? O sobrepeso. Há um aumento de gordura nessa região e pode ter uma obstrução parcial ou total na hora que o ar passa. E a obesidade, ela é provocada por quê? Por falta de controle alimentar, nutricional. Então, é fundamental você procurar um nutricionista para te auxiliar e um médico para te auxiliar nesse aspecto. Outra causa que pode ocorrer, as alterações anatômicas, como o desvio de septo, a adenoide, a amígdala hipertrófica, tudo isso pode provocar o ronco até a apneia.